Passaram alguns dias desde a última vez que eu gravei aqui pro vlog. Eu simplesmente esqueci que eu tava fazendo um vlog. Eu fiz várias coisas durante essas 2 semanas que eu fiquei sem gravar. Eu fui pra um restaurante temático do Harry Potter. Eu vou deixar algumas fotos aqui do que eu tô falando. Eu fui num restaurante do Jacquin, que é o Savá. Fui na piscina aqui do prédio. Fui pra Caraguá. Depois de Caraguá, eu e meu namorado... A gente teve que ir pra uma cidade que se chama Tietê. Eu nem sabia que existia essa cidade, mas eu achei uma gracinha lá, eu adorei. Então me perdoem por não ter gravado, mas alguns momentos a gente tem que aproveitar, né? O máximo possível. Ah, outra coisa que aconteceu foi que os meus pais, minha mãe e meu padrasto, vieram aqui em casa. E aí a gente foi lá no MAC, a gente foi na Avenida Paulista, a gente foi em vários lugares. E foi muito legal mesmo. Agora eu vou provavelmente em um shopping, porque é o único lugar que eu sei que tem o que eu tô precisando. Então eu vou lá comprar água oxigenada pra descolorir a minha raiz, porque esse final de semana eu tenho um casamento que eu fui contratada pra cantar, e aí eu queria estar com o cabelo bonitinho. E também no outro vlog que eu postei, eu fiquei apaixonada em um vestido que eu tinha visto na Riachuelo. Provavelmente eu vou comprar. Então é isso, vou levar vocês comigo. Vamos lá. Ó o meu look de hoje. Muito barulho. Olha essas árvores aqui perto de casa. Elas floresceram demais, tá a coisa mais linda. Cheguei no shopping. Deu tudo certo. Pensando em levar estonalizante. Vim procurar o vestido. Achei o vestido, mas não tem o preto mais. E só tem tamanho P. Acho que o meu é PP. Vou experimentar. Achei o vestido. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You... Acabei de chegar em casa. Eu não comprei o vestido porque eu gostei, mas não amei, então eu deixei pra lá. Pode ser que um dia eu acabe comprando pelo site. Vou mostrar pra vocês o que eu comprei, mas eu não comprei nada demais. Eu fui na Daiso e comprei umas coisinhas. Na Daiso eu comprei essa tábua de cortar legumes.
E eu comprei esse negocinho aqui, que é pra massagear a cabeça quando você passa o shampoo. Bem legal. Lá na perfumaria, eu comprei escova de dente nova, pasta de dente e água oxigenada. Ah, eu também passei no mercado, comprei algumas coisas. Agora eu vou pegar meu notebook e vou subir um vídeo pro YouTube. Depois eu acho que eu vou na academia. Hoje eu treinei braço, mas eu não filmei porque tava cheio de gente aqui. Então já estou indo. O cabelo tá limpo. Você tá bom com o quê? Pegar uma coisinha. Que delícia. Estamos no outro dia, agora eu vou descolorir minha raiz. Eu decidi que eu vou mostrar aqui no vlog mesmo, não vou fazer um vídeo à parte. E aí é isso, tô gravando alguns reels também, se você quiser me acompanhar lá no Instagram, vou deixar passando aqui. Eu retoquei meu cabelo faz, sei lá, uns 2 dias, mas eu vou ter que descolorir a raiz, porque como eu disse antes, eu vou cantar em um casamento esse final de semana. E aí eu queria estar com o cabelo bonitinho e tal. Por isso que eu vou fazer. Vou mostrar assim bem por cima, porque aqui no canal já tem 1 milhão de vídeos mostrando como que eu faço pra descolorir. Então, se você quiser saber, eu vou deixar uma playlist aqui, não sei que lado que é, linkada aqui no vídeo, beleza? Eu acabei de ver que o meu olho tava sujo de rímel aqui, mas agora já tá... Gente, esse vizinho tá com a obra já faz mais de 1 mês e não acaba nunca. E sempre tá quebrando, martelando as coisas, um inferno. Então provavelmente vai ter musiquinha no lugar de áudio normal, tá bom? Como eu disse, eu não vou explicar muita coisa do jeito que faz, porque eu tô um pouco de pressa. E vou só explicar uma coisa. Eu vou tentar fazer de um jeito diferente agora. Tava pensando em começar com água oxigenada de 20 volumes, começar de baixo pra cima. E em cima já começar a passar de 30. Então vai ser mais ou menos assim que eu vou fazer. E eu não vou mostrar o passo a passo aqui, já tem outros vídeos, como eu disse. Mas eu vou mostrar como que vai ficando assim o processo, tá bom? Então vai ser um copinho de pó descolorante pra 2 de água oxigenada. O meu celular parou de gravar. Só pra mostrar rapidão como que eu tô fazendo. Tô começando de baixo pra cima, usando água oxigenada de 20 volumes. Nossa, eu tô super vesga aqui, né? Mas enfim... Já tô quase na metade. A pior parte já foi, que é atrás. E agora eu vou começar aqui em cima. Parecendo um ET. Não deu certo essa técnica. Eu demorei muito pra aplicar. Mas que bom que eu passei de 20 volumes embaixo. E já tá 1 hora vindo aqui. Tomara que não dê merda. Mas eu acho que não vai dar, não. Olha o meu cabelo ali atrás. Olha o que eu faço quando eu tô esperando dar o tempo pra descolorir o cabelo. Eu fico dançando. Enfim. Deu tudo certo na descoloração? Não, na verdade não deu nada certo. No outro dia eu tive que descolorir tudo de novo. Agora eu tenho que esperar meu cabelo secar sozinho, porque eu não tenho secador. E aí vou demorar um tempão pra poder terminar esse cabelo logo. Mas tudo bem.
Quer uma correntinha também? Ó, oh, tatu aparecendo daquele jeito. Sentindo neste momento. O meu coração pediu pra se apaixonar igual ao sol que nasce só pertence ao dia. Prometi a Deus que ao céu vou te levar e vou gritar pro mundo ouvir que sempre te amei e vou te amar. Foi no primeiro olhar que eu te consagrei o meu amor e nada vai nos separar na alegria ou na se acabar. Logo no primeiro olhar, Deus nos casou e escreveu seu nome ao meu no azul do céu. Pra sempre vou te amar. Pra sempre vou te amar. A promessa de Deus para cada um de vocês dois. Eu não tinha mostrado antes o resultado do cabelo, mas essa já é a segunda lavagem. Ficou assim, deu certo porque eu tive que fazer outra descoloração, então em menos de 24 horas eu fiz duas descolorações. Mas é isso, eu já fui cantar no casamento, filmei algumas coisinhas só por lá e foi muito legal, eu amei cantar, foi a minha primeira vez e a noiva gostou bastante, então eu tô bem feliz. Eu pensei em filmar mais coisas por lá, mas eu tava sem memória no celular e eu passei o feriado, teve feriado prolongado, né? Sexta, sábado, domingo e segunda. Na terça a gente já veio embora. Então não gravei muita coisa, fiquei mais com a minha família, enfim. Vou encerrar esse vídeo por aqui, porque senão ele vai ficar muito longo. Espero muito que você tenha gostado, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!